escolho meus amigos não pela pele ou outro arquétipo qualquer, mas pela pupila. Tem que ter brilho questionador e tonalidade inquietante. A mim, não interessam os bons de espírito nem os maus de hábitos. Eu fico com aqueles que fazem de mim louco e santo. Deles, eu não quero resposta, eu quero o meu avesso, que me tragam dúvidas e angústias e aguente o que há de pior em mim. Para isso, só sendo louco. Eu quero santos para que não duvidem das diferenças e peçam perdão pelas injustiças. Eu escolho meus amigos pela alma lavada e pela cara exposta. Eu não quero só o ombro e o colo, eu quero também a sua maior alegria. Amigo que não ri junto, não sabe sofrer junto. Meus amigos são todos assim, metade bobeira, metade seriedade. Eu não quero risos previsíveis, nem choros piedosos. Eu quero amigos sérios, daqueles que fazem da realidade a sua fonte de aprendizagem, mas lutam para que a fantasia não desapareça. Eu não quero amigos adultos nem chatos. Quero os metade infância e a outra metade velhice. Crianças, para que não esqueçam o valor do vento no rosto, e velhos, para que nunca tenham pressa. Eu tenho amigos para saber quem eu sou, pois aos vê-los loucos e santos, bobos e sérios, crianças e velhos, nunca me esquecerei que a normalidade é uma ilusão imbecil e estéril. Resgate do robalo realizado com sucesso. Aqui na missão do resgate do robalo aí. Aí é uma coisa. Tá aproveitando aqui o Brasil, aqui nós já estamos esquentando aqui esse disco de grade aqui que eu tenho aqui. Estamos aqui agora na engenharia para tirar o peixe do fogo. Estou aqui com o nosso amigo, vizinho Hernani. Hernani de que? João Hernani Costin. João Hernani Costin. A chapa de arado para baixo para fazer a polenta frita. Brustolada. Brustolada, segundo o Hernani. E agora nós estamos com o peixe pronto aqui, pensando como é que nós vamos tirar esse peixe daqui. Vai ser. Qual é o problema, senhor Hernani? Ergue. O problema ergue. É o tamanho do peixe. Aqui. Um, dois. Peraí. Erguemos. Pode tirar. Tira a grelha.
Acerta a forma. Vai. Aí. Joga o bichinho aí. Pronto. Hoje, dia 11 de março de 2023, estamos abrindo um peixe maravilhoso, robalo. Nossa. Robalo de 6,5 kg, recheado com camarão, assado durante 2 horas e meia na brasa. Eu acho que está assado. Está assado, né? Eu acho assim. Eu... Tá. Polenta brustolada na chapa, feita de arado. Na chapa de arado. Aí. Arado sem tudo. Olha aqui, ó. Esse é o homem responsável por nós estar comendo esse um peixe é maravilhoso. Com gelo de água de coco. Gelo de água de coco. Ele tá piscando a luz, tá gravando. Mas e o foco? E aí, Everton, um estrago que você provocou aí. Espia aí, ó. Olha aí, uma coisa aí, ó. Olha o que deu com aquele robalo aí que você arrumou pra nós. Espia aí. Hein, Hernani? Qual é o recado que você manda pro Everton?